pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no nosso canal. Bem-vindo ao canal Deila Virgílio. Desde já quero agradecer, né? E desejar bem-vindo a todos e todas as meninas que chegaram aqui no nosso canal através do vídeo do Tu. Muito obrigado. Hoje, domingo, né? Dia de eleição. Vamos ali exercer a nossa cidadania, votar. Evandro, opa, tá aqui, ó. Bom dia, pessoal. Tamo junto. Debinha. Oi, gente. Tudo bem com vocês? Cadê Eva? Aqui. Oi, gente. Ezequiel. Oi, gente. Então, vamos ali, ó, votar. E vamos também aproveitar o dia, fazer a nossa compra do mês. Não é um dia excelente, né? Por conta de ser dia de semana, ser dia de final de semana. Mas vamos ir lá, porque é o dia que dá. E vem com a gente, vamos pro vídeo. Deixa o like, deixa o comentário. Muito obrigada a todos e vamos lá. Já chegamos aqui, ó, na escola que a gente vota. Pertinho de casa, vou virar aqui pra mostrar pra vocês. Debinha tá aqui, ó. Oi, gente. Eu voto nessa escola aqui, ó. É Prisco Almeida. Aí aqui, ó, é o shopping que eu já fiz um vídeo mostrando pra vocês. Vamos lá. Então, pessoal, já acabamos de votar aqui, foi rapidinho, menos de 5 minutos. Votei na minha irmã, Brenda Virgílio, 77713, e na nossa delegada prefeita. Agora vamos lá fazer a compra do mês e vou levar vocês com a gente para esse dia ser abençoado e produtivo. Bastante tempo que eu não compro aqui. Chegamos aqui no atacadão. Vou lá na parte dos gelados para poder dar uma olhada, porque da última vez que eu vim não tinha quase nada. Então, para não dar perca de tempo, já vou lá olhar. Se tiver bonzinho, a gente já compra aqui. Se não, a gente vai lá no açaí. Olha que surpresa, gente! No atacadão agora também tá com plantinha. Olha só, essa daqui é a Eros, que linda. R$29,90. Tem suculenta também. Várias. R$3,99. Essa daqui maiorzinha, a Cacto, R$9,98. Ah, vamos ver. Dependendo de como que for aqui as compras, se eu for comprar alguma coisa, eu vou levar uma plantinha. Olha aqui, essa Melcuca. R$35,90. Olha só, e tá estão bem grande, ó. Bastante broto novos. Gostei, hein? Isso aqui tá bem grandona. Acho que eu vou até colocar ela logo no carrinho e depois eu decido. Ai. Olha só, essa aqui também que linda. Deixa eu ver se eu acho o nome dela. Ah, era também. Só que olha só. Bem manchadinha. Linda. Como diz por aí, pros amantes das plantas, o arroz e o feijão que lute. Já peguei duas plantinhas. E agora eu vou ver a carne, a parte da alimentação. Eu vou pegar aqui, ó. É, peito de coxa, tem essa aqui. Sadia R$10,50. Copavel R$13,90. Seara R$13,90. Seara aqui também R$10,90. Esse aqui é de 1 kg, R$8,80. E tem outras ali, R$12,90. Vou pegar três dessa aqui, ó. Seara de R$8,00, de R$9,90. Ah, vou pegar três bandejinhas para sair com a promoção, a R$9,60. Peito de frango aqui tá bem mais caro, R$19,90, R$17,90. Mas em conta que tá ali, ó, R$16,90, ó, mas não tem. Vou pegar umzinho desse filé, R$17,90, só para dizer que não comprei, porque
Na verdade, eu não gosto tanto dele, não. Tem esses camarões aqui, ó. 49, 50. Ó, eu vou levar esse aqui, ó, 400 gramas, R$23,90. Tá um precinho bom e é um camarãozinho, ó, grande. Vou levar dois dele, vai sair R$21,90 caro. Tem esse daqui, ó, capa de filé, R$25,90 o quilo. Aqui tá dando um quilo meio, R$39,00. Vou pegar um desse e vou ver se eu acho mais um. Tem várias manteigas aqui, ó, R$21,90. Manteiga R$13,90. R$13,99, R$12,50, R$25,90. Vou pegar uma dessa aqui, ó, R$21,90, e vou pegar um requeijão. Vou pegar uma margarina também, fazer aí um padão. Pessoal, como a gente tem que pesquisar preço, esse mini tique aqui, ó, R$23,90. 1 quilo. Aí aqui do ladinho dele, ó, R$47,90, 3 quilos. Esse mini tique aqui é na faixa de 50, 60 e poucos reais. Aí eu vou pegar vou pegar um dele com esse sabor de queijo. Se eu levasse 3 de 1 quilo, daria 60, quase R$70. O ovo aqui, ó, tá R$13,90. Vou pegar duas cartelas. Essa seção aqui, ó, das coisas tamanho família, R$26,90 é um mucilon, 1 quilo, top. Aqui, o Nescau, R$18,99, 2 quilos. Não ia comprar, mas vou até levar um Nescau, porque 2 quilos tá um valor ótimo. Agora eu vou ver o leite. A diferença de preço, esse aqui R$12,99, ó, aqui pertinho. O outro tá ali do lado. Tem esse sucrilho aqui também, ó. Tamanho família, bem grandão. R$18,90. Fazer a alegria das crianças. E aí, é esse que você quer? Sim. É esse que você quer, Abin? Sim. É esse aqui, Eva? Sim. Então vambora. Olha aqui que impressão. O molho de tomate que eu sempre compro, ó. A varejo R$2,50. E a partir de R$3, R$1,90. Eu sempre compro 10. Vambora. Vou levar 10 saquinhos aqui, porque ele é maravilhoso, então tem que aproveitar o preço. R$1,90. Tem esse açúcar aqui, ó, 5 quilos, R$19,98. Santa Isabel Caravelas, R$19,59. Tem de 1 quilo também, R$4,49. Caravelas. Tem União, R$4,69. Tem essa União aqui também, ó, R$4,89. Esse aqui é a Cristal.
Feijão, tem esse prato bom, R$6,99. Que caldo, R$8,99. Esse aqui, tio Lano, R$7,69. Bom Brasil, R$9,59. Máximo, R$9,79. Fantástico, R$8,29. Pereira, R$7,29. Tem esse aqui vermelho também, ó, R$9,99. Esse daqui, feijão fradinho, R$4,49, mas é 500 gramas. Feijão vermelho, R$6,99, 500 gramas. Que caldo vermelho, R$15,39. Tio Lano Carioca, R$5,89. Tem esse aqui também, ó, R$3,39. 1 quilo. Ele tá com preço muito bom. Deixa eu ver aqui. Olha, vou levar 3 desse daqui. Tá um pressão. R$3,49. Ah, a partir de 10, R$3,19. Mas eu vou levar 3 saquinhos desse. Tem esse aqui também, ó. Com o Brasil, 8,39. R$7,99 a partir de 10. Vou pegar 4. Vou olhar a validade aqui, ó. Se tiver com a validade boa, a gente vai levar um fardinho. Ó, 23 de dezembro. A gente vai levar um fardinho. 10, vai dar R$31,90. Tá ótimo. Aqui, ó, o espumil tá R$13,90. Como não tem o urca que eu gosto... Ai, bota ali. Vou pegar um desse aqui e vou pegar um detergente pra ajudar. O cloro aqui tá R$1,95. Levando 3, sai R$1,85. Eu tenho lá ainda, mas eu vou levar para inteirar. Vou pegar ali. Ah, tem aqui em cima. Detergente, ó, esse mês aqui não sai. R$24,94, o IP. O Limpol, R$21,98. Tem esse aqui, ó. É, R$16,90. Eu vou levar para experimentar e é o últimozinho da promoção. Pessoal, acabamos de chegar em casa. Já tô com a notinha aqui pra mostrar pra vocês. A gente vai orar. Eu vou fazer uma oração aqui, agradecimento ao Senhor. E eu vou mostrar pra vocês tudo que a gente conseguiu trazer esse mês e falar o valor total aqui também. Então, pessoal, graças a Deus, Deus nos abençoou com esses alimentos. Então, todos os alimentos nós temos que orar, né, pra agradecer a Deus. Que Ele está nos concedendo esse alimento. Vamos lá. Obrigado, Deus. Obrigado por esse alimento. Pai, queremos agradecer por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Sim, Jesus. Obrigado por o Senhor ter dado condição para nós, ó Pai. Sim. Pai, toma aqueles, ó Pai, que também não tenha condição, meu Pai. Que o Senhor possa dar condição a cada um, meu Deus, para comprar o seu alimento. Obrigado por esse alimento. Multiplica. Amém. Amém. Então, pessoal, graças a Deus, esse mês, ó, a mesa tá farta, Deus abençoa, tô com providência. E vou mostrar aqui pra vocês. Aí aqui, ó, tem um fardinho de feijão, tava 3 e pouco, acho 3,39, a gente comprou um fardinho. Tem aqui 3 pacotes de macarrão parafuso, um arroz 5 quilos, 14 molho de tomate. Aí vindo pra cá, tem um pote de café de 500 gramas, abóbora, aqui tem tomate, aqui tem 4 caixinhas de leite condensado, 6 caixinhas de creme de leite, aí aqui tem cenoura, tem esses biscoitinhos aqui variados, ó, 5 caixinhas, aí aqui tem 5 coco ralado, que tava um e pouco cada um.
Aí eu trouxe 5. Tem aqui a ameixa, que Ezequiel pediu para experimentar. Aqui tem abobrinha. Aqui tem o Nescau que eu falei com vocês, que estava na promoção. Eu achei o preço muito bom. Tem aquele sucrilho ali também, que estava na promoção. Não é todo mês que a gente consegue trazer, mas estava com preço bom, a gente trouxe. Graças a Deus. Aí aqui também tem, ó. É, 2 cartelas de ovos, 2 cartelas com 30 ovos. Temos aqui biscoito de doce. Aí aqui tem 2 biscoitos doce. Tem esses biscoitinhos aqui, variado, ó, da Bono. Tem esse aqui também, que só sobrou um. Eu tinha comprado 3, mas acabou comendo no carro. O pessoal tava com fome. Aí aqui tem 2 biscoitos doce, dessa marca Renata. Tem biscoito de sal aqui também, dessa marca Renata, que as crianças não comem tanto, mas eu sempre gosto de ter, porque na hora da emergência, minha filha, é ele mesmo. Aqui tem 5 creme dental. Tem aqui também 5 sardinhas. Tem essa sefardinha, eu falo fardinha de linguiça da Fina. Tem um kiwi que as crianças pediu para experimentar e tava com preço bom também, tava R$ 7,99. Aí aqui também tem uma caixa de uva. Tem seis miojo. 6 miojo. Tem uma coalhe. Tem aqui também uma manteiga. Tem três cartelinhas de Danone. Aí aqui tem um pedaço de bacon. Tem aqui 400 gramas de camarão. Temos aqui também a batata palha. Batata palha, batata frita. Aí aqui também, gente, tem essa carne aqui que eu falei com vocês. Capa de filé. Tava R$ 25,90 o quilo, aí deu 1,5 kg. Aí tem um peito de frango, um filé de peito, como eu falei com vocês. Lá não tava com preço bom, tava bem caro. Aqui, o que tava lá na promoção, esse daqui, eu comprei o de 3 quilos, tava 41 e pouco. Aí aqui, ó, eu até peguei enganado um filé de peito, mas tá bom. E 2 coxas. Esse daqui, com certeza, tava no lugar errado. Aí na hora de pegar, eu não reparei, mas glória a Deus por isso. Tava lá, veio, é só vitória. Aí aqui também tem 2 papéis higiênicos. Peguei também uma caixa de 12 leites. Peguei esse pacote de absorvente. Gente, esse daqui é ótimo. Ele é baratinho e não me dá alergia. Aí tava na promoção levando 3 com 30 unidades a R$ 8,99. Então já tem absorvente aí para uns 2 a 3 meses. Aí peguei aqui também, ó, Bombril, a esponjinha. Peguei aqui o sabão Espumil. Eu reparei que agora diminuíram, né? Antes era 5 quilos. Agora tá vindo 4 quilos. Antigamente vinha mais. Mas eles deixaram a mesma faixa de preço. Aí aqui também, ó, tem a criolina para lavar o quintal, né? Por causa do cachorro. Aí peguei esse gel aqui para limpar o vaso. Peguei desses duas fragrâncias, né? Essa marca tava um preço bom, tava 8 e pouco. Aí eu trouxe também essa água sanitária, né? A gente fala cloro, água sanitária é praticamente a mesma coisa para a mesma função. Aí peguei também esse detergente, como eu mostrei para vocês, estava R$ 16,90. Peguei um amaciante, que eu ainda tenho detergente, que sobrou no mês passado, ainda tem amaciante, mas é bom, né? Sempre ir repondo. Aí peguei também, ó, as minhas plantinhas que eu apaixonei por elas logo na chegada, ó. Aí depois eu vou fazer até um vídeo aqui, replantando ela com vocês. E vou mostrar a nota para vocês. Vocês me dizem aí o que que vocês acharam da compra. Quem já está acostumado a ver vídeo aqui no canal de compra do mês sabe que eu não comprava arroz, feijão, essas coisas. Mas esse mês eu precisei comprar e é isso. Depois falta só comprar o açúcar, porque o açúcar eu achei lá com preço bem carinho. Aí eu vou comprar 5 quilos de açúcar também. Então, pessoal, a nota ficou bem grande, ó.
É, se eu não me engano, deu 132 itens e deu o valor, deixa eu aproximar aqui, de 988,36 centavos. Essa compra é para uma família de 5 pessoas, 2 adultos e 3 crianças. Essa compra, né, é para 5 pessoas, 3 crianças e 2 adultos. E deu esse valor. Geralmente, né, eu ainda vou ter que comprar a parte de gelado, porque as verdurinhas que eu compro, brócolis, couve-flor, lá estava muito caro. No açaí é na faixa de R$ 13, levando 3 é R$ 11, e lá estava R$ 18, ou o brócolis R$ 19. Então eu deixei para uma próxima oportunidade que eu tiver lá pro lado do açaí, aí eu trago. Esse, gente, foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada a todos. Para Deus, nada é impossível. Até o próximo vídeo. Tchau!